O Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social, ao longo desses primeiros 10 anos de atividade, deu várias contribuições ao país, discutindo, debatendo, fazendo seminários, e explorando realmente com toda a sua potencialidade. E não foi diferente na área de habitação de interesse social, onde nós tivemos uma ação bastante efetiva, com bastante produtividade, envolvendo não só os atores diretamente envolvidos nessa área, mas como a sociedade em geral, que, aliás, na minha visão, foi uma das grandes armas que nós tivemos para, de fato, desenvolver esses projetos maravilhosos que estamos fazendo aí hoje na área de habitação. Música.